Rio Tietê. Esse aqui eu não sei qual é a represa que faz esse lago, mas essa é a ponte indo para Marília. Caminho destino Presidente Epitácio. A ponte está com pare e siga. Ela está em obra no meio, manutenção. Agora um detalhe aqui, né? Acho que a poluição que vem lá de São Paulo vem toda pra cá. Que água esquisita, hein? Parece um caldo verde. Verde com preto. Muito estranho. Aí tá aí. Rio Tietê, ponte sobre o Rio Tietê. Indo pra Marília. De lá, Presidente Epitácio. Broizinha, show de bola. Respondendo às expectativas, todas. Bora lá terminar mais um pedaço. Olha o tamanho da represa lá no fundo. Acabou de chegar agora. Tô chegando, ó. A represa eu já vi.